Bonne quoi. L'étage inédite à Bobozio. Cavalo comprovado nas pistas de performance dos Estados Unidos. Campeão Aqua em laço de cabeça e laço pé. Mais de 130 pontos no registro de mérito. Reúne todos os atributos para força, resistência e versatilidade. Pelagem exótica que torna seus filhos únicos e especiais. Reprodutor comprovado. Produziu Hair Hearts em Texas. Campeã Laço Pé pela Aqua e MCQADA. Here she comes walking in, cotton dress a swishing. The smoke is thick and the lights are dim, and she sure got me wishing for a little bit of time out on that old dance floor. Chance of romance, I'm gonna dance.